Mas agora que eu parei pra pensar, velho, o Knight comentou comigo que ele tava mexendo com corpos. E, pô, pelo que eu sei, pelo que eu estudei, pra ele fazer um bicho desse, ele já tinha que ter um corpo que não tivesse alma. E aqui no União, o único corpo que não tem alma... Cara, eu já achei estranho na mesma hora que ele falou isso pra mim. No primeiro momento que ele comentou sobre um corpo, sobre alma, essas coisas, eu já tava suspeitando. Mas eu tenho que ter certeza. E eu espero que não seja o que eu estou pensando. Cara, por favor. Me fala que você tá aqui dentro. 3, 2, 1 e... Ah, não acredito. Knight, o que que você fez? Knight criou uma criatura muito forte. Destruiu o meu laboratório. Por coincidência, Knight novamente está em uma enrascada. Primeira explosão na organização L e agora no meu laboratório. Nas duas ele estava lá. Porém, agora não é o momento de briga. Temos que acabar com essa criatura. E é por isso que essa união surgiu. Com os meus poderes e os poderes do Knight, nós podemos derrotar essa criatura. E ela está em Irmandade. Foi lá mesmo onde o Knight nos levou com o teleporte que acabamos com ela. Mas ainda tem muitos mistérios a surgir. Mendraki? Oi, Knight. Eu acho que a gente exagerou um pouco, irmão. É, eu concordo. E olha só, ali, tem uma cabeça ali, velho. Deixa eu ver se eu consigo. Ui. Beleza. Peguei. Meu Deus, tá. É a cabeça dele mesmo, mano. Caraca, mano. Eu tô sentindo que... Mano, eu não tô com meus poderes. Caraca, eu fiquei esgotado. Eu tô me sentindo mais fraco também, só que aí tem um problema, velho. Será que a gente consegue voltar? Eu espero que sim. Isso depende de você, porque eu... Meu tridente tá meio... Ai... Opa. Knight. O que foi? Não. Knight. Ué? Mano. Eu voltei. Você voltou? Maneiro. Que é isso de maneiro, velho? Não sei, isso é bom, isso é ruim? Não, não é tão ruim agora que a gente tem uma ameaça, mas, pô, fiquei exausto, velho. Usei todas as minhas energias. Pô, esse bicho deu trabalho mesmo, mas vamos. Pois é, vamos sair daqui. E qual que é o nosso plano agora? Vamos só voltar pro União? Não. Cadê você? Caraca, você não consegue nem teleportar mais. Ô, mano, na moral, não sei, velho. Eu tô me sentindo meio fraco mesmo, e se a gente não conseguir voltar? Cara, eu acho que assim, até a gente recuperar nossas energias, dá pra gente explorar isso aqui. Agora tá de dia, não tá tão sinistro que nem da última vez. Dá pra gente explorar algumas coisas. Crem, olha aquela fábrica ali, agora que eu me dei conta que tem o nome do Pedrux ali, ó. Meu Deus do céu, por que que tem sempre o nome dele envolvido? Eu não faço ideia, mas eu acho que a gente pode sim explorar algumas coisas desse mundo, cara. É um mundo bem diferente e eu curti muito essa área aqui industrial, eu acho, né, aparentemente. Bastante. Você não se lembra de nada, Knight, sobre isso? Essa área? Principalmente dessa área, nada. Tem uma cobra ali, velho. Ó, tem um portal. Aquele portal ali é da... Mano, eu curti aquele portal ali. Achei maneiro. Tá. O que a gente faz agora? Será que a gente vai nessa loja do Pedrux? O que tem aqui? Eu te pergunto. Nossa, tá vazio. É verdade. Pô, é bizarro, mano. Parece até que, tipo assim, realmente teve alguma guerra aqui. Destruíram tudo lá no centro. Aqui já não tem nada nessa parte. Pô, levaram tudo. E essa loja aqui é o quê? Essa loja... Isso é uma loja? Não posso... Ah, é loja de poção. Loja de poção, maneiro. Poções de diamante. Será que a gente leva coisa pra lá? Veneno. Pera aí, o quão perigoso é trazer coisas daqui pra lá? Cara, eu não sei. Aparentemente, talvez não seja tão perigoso porque não tem ninguém aqui. Eu acho, não sei. Deve ser isso, cara. Eu acho que por ter ninguém aqui, talvez não seja tão perigoso assim. E, velho, eu não canso de olhar pra essas... Pô, se for parar pra pensar, você lembra que no União também tem umas muralhas dessa daqui com várias cabeças, né? Aqui pois também é. Tem a mesma coisa, tá o rosto do Pedrux. E por que que o rosto do Pedrux, só o olho dele tá vermelho? Só a skin dele tá, tipo assim, destacada. Não faço ideia. Será que ele é o tipo de dono aqui desse lugar? Cara, eu não sei. Mas aparentemente tinha 1, 2, 3, 4, 5 pessoas nessas muralhas aqui. Tem um coelho dourado aqui na frente e... Essa parada de coelho dourado, não sei o que significa, mas eu acho que eu já vi isso antes, velho. Mano, bizarro. Esse mundo é muito estranho, aquela lua é muito estranha. Inclusive, pô, que casinha, hein? Tanta casa pra você morar, mas, enfim, não leva aquilo ali pro União, tá? Demorou. Ah, mas ia ser maneiro, imagina se você olha pra cima e você vê aquele trambolho ali. Tá, não sei, velho. Tem muita coisa pra gente explorar aqui. Então a gente dá uma separada agora. A gente tentar encontrar algumas coisas aqui separadamente. Se a gente encontrar algo, a gente tenta se encontrar. Tá, demorou então. Ó, não desaparece. Se vê alguma coisa, tenta correr. O nosso ponto de encontro vai ser... Aqui mesmo, sei, aqui mesmo. Perto do coelho dourado. Então beleza, vai ser isso então. Beleza, fechou. Eu vou ver o que dá pra fazer por aqui perto. Vou dar uma voada por esse mundo inteiro e a gente se encontra depois, beleza? Já, então. Cara, por onde começar nisso daqui? Olha, tem aquela skin com uma...
ponto de interrogação. Tem uma... Meu Deus, velho. Aquela mulher tá sangrando. Cara, que tá... Mano, esse mundo é estranhamente estranho mesmo. Mas eu preciso encontrar algumas coisas. Eu acho que eu vou voltar lá na lua do Night, inclusive. E aquela lua do Night tem muitas provas que eu posso levar. É meio arriscado eu querer levar algumas coisas dessa dimensão. Porém, tá tudo quebrado. Tudo abandonado. Eita. Epa. Essa é a cabeça do Pedrux. E de quem é essa... De quem é essa outra cabeça? Cara, eu não faço ideia, mas eu vou levar comigo as duas. Talvez com essa cabeça eu faça o Pedro se lembrar de algo. De quem é essa pessoa ruiva, velho? Vamos descobrir. Cara, tem aqueles foguetes. Será que é ali? Cara, será que ali é uma loja de foguetes? Eu tô botando muita fé que seja. Se realmente for uma loja de foguetes, eu tô precisando de alguns no momento. Eu tô tendo que usar o tridente pra poder voar e não tá sendo muito bom, não. Mas vamos dar uma olhada nisso daqui. Será que tem alguém por aqui? Alô? Aluguel de Elytra. Uma barra de Netherite, cada dia de uso para alugar, deixe uma placa. Com seu nome, irei até você em breve, pagar na hora. Loja temporariamente fechada. Ah, de quem é essa loja aqui, velho? Tem essas velas e tudo, mas aparentemente não tem nenhuma Elytra aqui dentro. Ok, beleza. Não é uma loja de foguetes, infelizmente. Acho que vou aproveitar então a oportunidade e vou lá na Lua do Night. Eu vou pegar todas aquelas provas. Beleza, beleza. Toma cuidado. Ok, tô aqui. E agora eu tinha que cair bem aqui. Beleza. Ó, Night, se encontramos de novo aqui. Então, eu tô começando a melhorar, velho. Tá começando já a melhorar. Cara, eu vim aqui pra pegar isso aqui, velho, ó. Quero levar algumas coisas comigo dessa sala aqui, mano. Se você me permitir, claro. Claro, sem problema. Você já encontrou alguma coisa? É, eu encontrei duas cabeças. Uma cabeça de um ruivo e a cabeça do Pedrux. Tá, então tem duas coisas mais que eu preciso te mostrar. Como assim? O que você encontrou aí de bom pra gente? Bom, primeira coisa, esse mundo aqui tem alguma coisa envolvendo muito Elytra, cara. Por quê? Alguma coisa? Eu encontrei uma loja de Elytra, só que não tinha nada lá. Não era uma loja, era pra você alugar Elytra. E isso aqui é uma... Pera aí. Mano, isso aqui é uma Elytra falsa. Como assim, velho? Bizarro. Caraca, pra quê, velho? Tipo, chegar nesse nível aqui, então as coisas aqui são bem... Bem coisadas. Aqui foi isso, aqui foi isso. Ai, verdade, nossa, caraca. Eu fui guardar... Assustou. Tá, beleza, você encontrou mais alguma coisa? Então, tem referência ao que você acabou de equipar. O que que é isso? Que é isso? Mano, não, isso aí eu não quero levar não, velho. Bom, tá, e agora o outro talvez te preocupe. O que que é? Esse fone. Coloca no chão pra ver. Não é a cabeça de que eu tô pensando, né? Mano, é a cabeça do Amazing! Exatamente. Mano, então, o que então quer dizer que... Mano, afinal das contas, o Amazing pertence a qual dimensão, velho? Não faço ideia, mano, ele parece que... Ele já falou pra mim que já veio da Creative Squad. Da dimensão, uma de outra dimensão. Foi parar na União e agora eu sei que ele tava no Irmandade também. Cara, eu não sei será que o Amazing realmente é meu amigo? Porque ele tá me escondendo muita coisa agora que eu tô vendo isso aqui. Não sei, mas cabe a gente perguntar pra ele. Na real, tá. Onde ele tava? É, então, ele foi dar cabo da bruxa agora. Pera, ele foi derrotar a bruxa? Então ele também é forte igual você. É, por enquanto sim, cara. Mas enfim, de qualquer jeito, vamos ver se a gente volta então, mano. Vamos lá pro centro e voltar logo pro União, porque só isso aqui já prova muita coisa, velho. Muita coisa mesmo. Eu vou voando até o centro lá, ponto de encontro que a gente tinha marcado, velho. Beleza, tô chegando aqui. Calma. Toma cuidado. Boa, beleza. Peraí, tem um botão aqui, ó. Tem um botão. E ele liga um sistema de redstone? O que será que isso aqui faz? Aparentemente nada. Cadê o Night? Night? Tá. É, o Night deve estar vindo ainda. E aqui tem um corredor. Isso aqui, tá, não é nada. Aqui também, nada. Beleza, nada de importante por enquanto, olhando assim. E aqui chega no final uma caverna com lava. Será que tem alguma coisa aqui, se eu colocar? É, aparentemente só lava mesmo e obsidians. Ok. Eita, pera, isso aqui é interessante. Isso aqui é um frasco de água? Ué, por que tem frasco de água aqui, velho? É, tá calor pra caramba, eu acho que não posso tomar sem problema isso aqui, né? Mas beleza, hã? Pera! Quê? Por que essa poção? Oi! O que aconteceu? Nada. Você tá gritando, cara. O que tá acontecendo? É que... Se em volta de tu? O que tá em volta de mim? Tá com partícula. Não sei. Eu acho que deve ser por causa do tridente. Eu acho que eu tô... Minhas folhas estão voltando. Aí vem, eu encontrei essa sala aqui, ó. Não sei que lugar é esse, mas... Cara, as coisas estão começando a ficar estranho. Eu ainda tô comendo os dois corações. Eu não quero continuar aqui. Você... Tá, beleza. Então vamos voltar pro União? Vamos. Beleza, nossa, beleza, tá beleza, beleza. Tô pronto pra caramba. Só deixa eu tomar uma coisinha aqui que tá calor, né? Pronto, eu tomei. De onde você tirou isso, cara?
O quê? Isso que você tá tomando. Você tá tomando coisa dessa dimensão, você nem sabe o que que é, velho. Ah. Aqui já mostra que a gente perde corações. O que você acha que pode acontecer? Não sei. Eu só quis arriscar, vai que a gente encontra alguma coisa. Mas enfim, vamos parar de conversar e vamos. Tá bom, vamos. Vai, leva pra gente pro União de volta. 3, 2, 1.